Bom, continuando aqui, já montei aqui a polia do comando. O ponto já deixei em cima, né? Em cima do ponto. E agora eu vou mostrar aí como é que a gente vai achar o ponto lá do vira, né? PMS aí. Não sei se vai conseguir pegar aí. Como eu disse aí no vídeo anterior, o pistão tem que... Os pistões estão alinhados lá, né? Os 4 pistões estão alinhados lá no cilindro lá. Então a gente vai ter que subir o primeiro pistão e o 4º pistão vai subir junto, correto? Aqui, ó, o ponto, vou mostrar onde que tá aqui, ó, tá completamente fora, né? Dá pra vocês verem aí, ó. Então eu vou ver que lado que eu vou virar pra poder achar aí o PMS. Eu vou pôr essa lanterna aqui pra mim ir olhando. Deixa eu ver que lado que eu vou virar aqui. Ah, pra esse lado aqui, galera, ó. Eu vou virar pra cá, sentido horário aqui nesse caso, né? Aí depende de cada caso aí. Eu tô falando desse caso aqui. Então a gente vai virar aqui, ó, sentido horário. Deixa eu ver ali, ó. Deixa eu dar uma olhada. É que vocês não conseguem ver que eu tô vendo lá, né? Mas tá subindo. O pistão tá subindo ali, ó. Tá subindo. Eu tô virando aqui, ó. E o ponto vai chegar lá. Vamos dar uma olhada lá no ponto. Olha lá, o ponto tá chegando aí já, né? Então vamos continuar aqui. Deixa eu virar aqui a... Deixa eu virar aqui, vamos virando. A câmera tá desfocando aí, né? Aham, vamos virando. Aí, eu creio que tá chegando ali. Vamos dar mais uma olhada. Tá quase no ponto aí já, né, galera? Vou tirar aqui o lanterna que não tá adiantando em nada. Vamos aqui, ó. Falta só um pouquinho. Aí. Posso tirar a ferramenta. Aí o ponto do vira tá em cima aí, ó. Aonde que é a referência? Aqui, ó. Na bomba de óleo aqui é a referência. Perfeito? Agora sim a gente pode entrar aí com o tensor. Vamos entrar com a correia. Depois a gente vai fechar aqui. E vou dar seguimento aqui para ver o problema aí desse chicote da injeção aí. Bom, dando seguimento aí. Vocês viram aí, já montei a correia. Depois eu mostro para vocês aí com detalhe, né? Não tem segredo esse motor, tranquilo, né? Mas vai montar a tampa de válvula aí. O cliente nos forneceu aqui, ó. Desse aqui foi eu que comprei para ela. A junta da tampa de válvula Sabor. O código dela aqui, ó, 7635 Vamos montar ele aqui. Já fiz a limpeza aqui na tampinha. Não tem segredo isso, montagem. Aqui sempre me pergunta aí qual que é o aperto aí da tampa de válvula. O único detalhe aqui na junta, ó, que ela tem um lado de ser montado aqui, ó. Deixa eu achar aqui. Que ela vem... Deixa eu procurar aqui qual que é a posição dela. Aqui, ó. Tem esse cantinho aqui, ó. Esse relevinho aqui, ó, vai encaixar justamente aqui, ó, nesse cantinho aqui. Perfeito? Então a gente já sabe que é aqui, ó. Tá, legal? Vou encaixando ela aqui com carinho, ó, bem encaixadinho na canaleta aqui da tampa. Eu já vou fechar essa parte, né? Para poder dar seguimento aí. Eu vou ter que tirar esse corpo aqui de TBI para limpar. E vou ter que mexer no chicote aí para evitar cair alguma coisa aqui na parte que eu mexi aqui do motor. Então a gente fecha essa parte aí. Aqui não sei se dá para vocês verem, eu já coloquei a bobina aqui, né? Você tem que, os cabos vai preso aqui junto com os parafusos da tampa de válvula. E o torque aqui da tampa, galera, é em torno de 2,5 kg no máximo.
É um torque bem baixo, porque até a gaiola é alumínio, né? Não pode dar um torque alto aí que vai espanar a rosca aí. Aí, a junta encaixou bem, ó. Que é o detalhe que eu falei pra vocês, ó. Deixa eu pegar bem aqui pra vocês verem. Certo? Então agora a gente já pode vir com a tampa aqui. E aqui o segredo é os guias do cabo aqui, ó. Tem que ser colocado, né? São 3. O segredo é só esse, né? Quando pode ser desligar as mangueiras aqui. Eu não vou ligar ainda, que eu falei, eu vou tirar aqui. E o torque aí, no máximo 2,5 kg de torque aí nessa tampa. Perfeito? Aí, o torquímetro ajustado aí em 2,5 kg. O segredo aqui, galera, sempre aperta do meio da tampa para as extremidades. A gente começa aqui, ó. Encostar bem aqui. Olha aqui. Ó, instalou. Certo? Da extremidade. Do meio para as extremidades aí. Perfeito? Tampinha torqueada aí, né, galera? Tudo certinho. Agora a gente vai entrar. Mostrar aqui, ó. O ponto da correia tá em cima. Tensor da correia, deixa eu ver se pega ali, né, a posição dele aí, ó. E aqui, como sempre aí pra vocês, né, quem gosta, bem no ponto. Detalhe aí, nunca mostrei pra vocês aí como que eu faço pra poder apertar a polia aqui, né. Essa polia a porca da polia aqui, ó. Primeiro a gente tem que soltar, tirar essa chapinha aqui de proteção, ó, que fica aqui embaixo. E eu mesmo fiz a ferramenta para travar aqui o volante, ó. Na hora que eu retirar aqui, eu vou mostrar aí como é que ela é. Um parafuso 17 aqui na carcaça. Tem ali, ó, ela tá travando nos dentes aí do volante do motor. Perfeito? Então agora a gente pode entrar com a capinha aqui, ó. E já vem com a polia para fechar essa parte aqui. Aí, galera, tô removendo aqui a ferramenta que eu mesmo desenvolvi, ó. Vou mostrar aí para vocês, ó. Fiz uma chapa aí. Diz o serralheiro que fez para mim, que eu comprei essa chapa de 1 milímetro. Fiz os dentes aí para casar certinho. E aqui no câmbio do Chevrolet tem, né, esse local aqui de colocar um parafuso aí, ó. Parafuso 17 para travar. Perfeito? E aqui eu já dei o torque. Aqui vocês vão me perguntar, 9,5 kg, 95 newtons primeiro, depois 30 graus e mais 15 graus para finalizar aí. Perfeito? Seguindo aqui a manutenção no Corsa, acabamos de remover aqui o chamado TBI, né? Só para vocês terem ideia como que tá sujo. Olha aqui por dentro. Tem muita terra aqui. Esse carro andou muito tempo sem filtro de ar aí. Lá dentro, ó, não sei se vai dar para pegar a cor aí na câmera, mas tá pura terra, como vamos dizer assim, terra com óleo, né, galera? E quando eu trouxe esse carro, eu tava analisando, ele tá soltando fumaça, vamos dizer aí, o chamado queimando o óleo. Pode ser por causa disso. O motor que trabalha muito tempo sem filtro, aspira essas impurezas aí no motor, dá um desgaste nos anéis do pistão ali, né? E no cilindro, fazendo com que passe óleo. Então aqui eu vou dar esse talento aqui, limpar bem, deixar limpinho. E já vou dar já comecei a soltar aqui, ó, para desmontar o chicote.
pra gente tá indo pra finalização aí da manutenção desse Corsa aqui, perfeito? Pronto, galera, fiz a limpeza aí do TBI, ó, já ficou limpinho. Tem que tirar tudo, né? Tirei isso aqui, o sensor, não é bom deixar isso que eu coloquei agora. Aí tá tudo limpinho. Agora assim a gente volta no local ali. E depois eu coloco aqui o motor de passo, né? Também fiz a limpeza dele. Vai alojado aqui, ó. Ok? Aí TBI montado. E eu já estou executando o teste aqui do chicote. Aí como é que tá? Abri tudo o chicote aqui do carro. E eu estou executando o teste aqui, galera. Aqui é o seguinte: o teste que eu faço é teste de continuidade. A princípio aqui já faz quase uma hora e meia que eu abri o chicote aqui, que eu estou testando aqui a continuidade, que eu ia chegar até lá no módulo. Mas aqui eu já achei um dos problemas aqui, ó. Vou mostrar para vocês. No momento que eu comecei a fazer o teste de continuidade aqui do conector, né? Tô partindo do conector, porque eu mexi aqui, ó. Eu mexi aqui no momento que o carro deu defeito, eu mexi aqui no conector aqui, o carro voltou a funcionar a primeira fase da bobina aqui, né? Bobina é dividida aqui, ó, duas fases, né? Primeira, vamos dizer aqui, primeira, segunda ou vice-versa, né, galera? Então aqui, ó, eu coloquei o que é o teste de continuidade. Fui fazer o teste aqui, ó, já achei. Possivelmente vai ser o problema. Na câmera tá dando para pegar bem. Tá vendo aqui, ó? 1, 2, 3, 4 conector. Esse conector aqui, no momento que eu coloquei aqui o multímetro para fazer o teste, ele já afundou lá, ó. Então possivelmente o defeito tá aqui. E esse conector já foi trocado, tava vendo aqui, ó. Pra vocês verem aqui, ó, o fio aqui, ó, sai preto e amarelo e entra aqui no fio preto e azul. Não sei se está pegando aí bem na câmera. E aqui tá as emendas do conector. Então o que eu vou fazer? Eu vou substituir esse conector. Vou fazer mais um check-up aqui no chicote. Se for preciso eu faço mais um teste lá perto do módulo. Mas aqui, ó, só para vocês entenderem o que é o teste de continuidade. Eu tô achando esse fio azul, né? Aqui, ó, tá chegando ali, eu liguei nele, né? Então a gente vai fazer o teste aqui, ó. Deixa eu só tentar mostrar aqui pra vocês. Deixa eu ver se tá pegando aqui. Eu tô no fio verde e verde e preto. É o que tá com... Eu fui por último aqui, ó. Deixa eu tentar segurar aqui. Com a mão é difícil, né, galera? Só com uma mão vou mostrar aí pra vocês, mas... esse é o teste de continuidade, tá vendo? O multímetro tá pitando. Aqui no meu multímetro, aqui, ó, coloca ali, ó, no teste de continuidade, né, que seria isso aqui, ó. Olha onde que tá apontando, ó. Entenderam? Então, no momento que eu coloquei aqui o terminalzinho do conector afundou lá. Então, possivelmente... pode ser 90% de chance do defeito nesse conector. Então eu vou pedir o conector, vou fazer o reparo aqui, vou fechar aqui a bobina e a gente já vai poder pôr esse carro para funcionar aí, né? Porque a outra parte aí, vocês viram aí no primeiro vídeo, fazendo a troca do comando, que o carro veio para mim aqui, o defeito que ela me passou era aquele barulho no comando. E ela já tinha me relatado aí sobre... o mecânico tinha trocado bobina, cabo, vela, tá tudo novo. E trocou até a central do carro. Vamos supor que o defeito for isso aqui, né? Um erro grotesco aí, né? De cometer. Porque tem que... eu sempre vejo os conectores, eu tirei aqui para tirar o TBI, ó. Sempre eu olho se tá tudo ok. Pega uma agulhinha, vê se não tem folga, não tem nada. Tá vendo? Todos eles é bom a gente checar. Ok, galera? Então fica essa dica aí também nessa parte de injeção. Muitas vezes o defeito não é a peça, o defeito às vezes está aqui, ó, simplesmente no conector. Pediu o conector novo pra gente substituir aqui, ó, só para vocês verem. Então vamos substituir esse conector aí. Vou marcar aqui o tamanho, né? Certinho aqui, vou cortar o chicote, fazer a emenda, soldar, tudo certinho, colocar aí eu sempre esqueço o nome disso aqui. Quem lembrar aí me fala, né?
para poder o isolante aqui, né? Eu esqueço o nome desse negócio aí, beleza? Então vamos fazer isso aí para resolver esse problema aí, ó. Com certeza aqui, ó, tava dando um mau contato. Foi o que aconteceu, que eu peguei no chicote e o carro voltou a funcionar a bobina. Eu tava vendo o esquema lá, realmente tá cortando uma fase aqui da bobina. Que aqui seria um positivo, um aterramento e os pulsos que vem da central para fazer a bobina funcionar. Perfeito? Então vamos substituir isso aí. Eu vou mostrar para vocês, antes de fechar o último fio aí, ó. Eu sempre soldo, né? Bem soldadinho aqui, ó. Nunca torceu o fio assim, né? Igual o povo torce aí, né? Sempre coloca o fio. Deixa eu tentar mostrar pra vocês. Aqui, galera, vou pegar o conector velho aqui, né? Só pra servir de exemplo pra vocês aí, ó. Tá aqui o fio. Espero que a câmera pegue aí, né? A gente torce aqui. Torce aqui, ó. Tem gente que costuma fazer emenda de fio desse jeito aqui, ó. É errado, galera. Certo? Aqui, ó. Faz a emenda assim, ó. Pega um sobre o outro aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Pra não ficar aquela pelota de fio embolado, né? Fica feio. Certo? Aí, ó. A emenda... Pera aí. Focar, né? Aí, ó. Desse jeito aí. Certo? Agora tem gente que faz assim, ó. Deixa eu mostrar do outro jeito errado, que eu já vi muita gente fazer. Aqui, ó. Desse jeito é errado, galera. Você sabe aí, eu não sou eletricista, né? Minha função é mecânica, mas desde o momento que a gente mexe com injeção eletrônica, a gente tem que saber mexer aí na parte do chicote da injeção. Perfeito? Esse jeito aqui errado. Daquele jeito que eu mostrei primeiro, certo. Porque aqui depois tem que fazer isso aqui, ó. Dobrar aqui, ó. Aí fica feio. Beleza? Então tá jóia. Vou finalizando aqui. Tá aí, ó. Mais uma vez com detalhe. Conector quebrado ali, né? Afundou, na verdade, na hora de fazer o teste. Mas você imagina a hora que pruga lá. Dá o mau contato. Onde estava fazendo falhar aí o carro. Pronto, ó. Finalizado o chicote aí da injeção, remontei tudo aí de novo. Coloquei aqui, né, galera, o filtro aqui, ó, a mangueira, por quê? Por causa do sensor da temperatura do ar. E eu vou dar partida no carro. Não liguei aqui ainda a bobina, por quê? Vou explicar, eu vou dar partida para o motor virar até apagar a luz do óleo, para preencher o óleo aqui em cima, porque o comando tá novo, para não dar um estresse aí no comando. Perfeito? Então vamos lá dar partida nele até a luz do óleo apagar. Dá umas 2, 3 partidas, apagou ele do óleo, a gente vem, liga a bobina e vamos funcionar ele aí. A primeira partida aí vai fazer barulho nos tuchos, porque tá descarregado, a hora que carregar, estabiliza tudo aí. Agora sim, ó, a gente vem aqui, pluga aqui o conector da bobina, vamos dar partida lá. Entrar por aqui que ali tá apertado. Vamos ver o funcionamento aí, primeira partida aí do Corsa 2000. Gritando a correia. Isso aí depois não resolve. Tem que dar mais uma atenção na correia de acessório aqui, ó. Do alternador. Aí, ó, no primeiro momento ele fica com um barulhinho de tucho, ó. Depois ele vai carregando até sumir o barulho completamente. Bom, vou deixar ele funcionando, carregar esses tuchos aí. Já volto para mostrar para vocês aí. Vou dar mais uma tensionada nessa correia que ela deve estar um pouquinho frouxa. Aqui eu deixei aberto
para mim monitorar aqui se não vai ter vazamento no retentor que eu montei aí, perfeito? Aí ó, depois de alguns minutos funcionando, já faz uns 5, 6 minutos tá funcionando. Carregou todos os tuchos, tá quietinho o barulho, dá para vocês perceberem aí, tá perfeito. Vou comparar aí, né, no começo do vídeo, com aquele desgaste no comando, barulho enorme. Aí eu tô monitorando aqui, tá ok, não deu vazamento até agora. Aí eu já peguei a chave, depois eu vou dar uma tensionada aqui na correia. A correia é muito facinho de tensionar aí. O motorzinho, por enquanto, foi que eu falei para a proprietária aí do veículo. Se for só o comando que tá com barulho, vai ficar 100%. Por quê? Esses motores Chevrolet costumam bater a famosa saia de pistão. E engana muito, às vezes pensa que é o comando e é a saia de pistão. Esse aqui, por experiência, eu já sabia que era o comando, né? Pelo barulho, que o barulho do comando ele continua. Quando sai do pistão, ele fica meio, vamos dizer assim, aleatório. Tem hora que faz mais alto, tem hora que faz mais baixo. Mas aqui, ó, vamos deixar funcionar mais tempo. Por enquanto tá ok. O motor tá quietinho, não tô ouvindo nada. Perfeito? Dando seguimento aí, já volto com vocês aí. Aí, funcionando, perfeito, tá quietinho, acionou o eletroventilador. O que eu vou fazer aqui? Eu vou desligar, vou deixar ele parado aqui, vou tensionar a correia que falta aqui. Agora já tá tarde, quase 6 horas. E amanhã de manhã eu vou dar a primeira partida pra gente ver o funcionamento, porque vocês sabem aí, né? O primeiro funcionamento é o que dá o barulho nos tuchos aí. Aí eu vou gravar pra vocês aí, pra gente finalizar aqui a manutenção aí do Corsa aí, perfeito? Bom, voltando aí, galera, já vamos dar a primeira partida hoje, né? Foi ontem vocês viram a primeira partida aí, ficou batendo tucho. Hoje vamos funcionar aí pra ver o funcionamento de manhã aí. Vou lá dar partida nele. Vamos dar partida nele aqui, galera. Primeira partida do dia de manhã, vamos ver o funcionamento aí, vocês vão ver lá pela outra câmera lá o funcionamento do motor. Vamos dar a partida aqui. Apagou a luz do óleo, tudo certinho. Aí, o motor pegou de primeira, certinho, funcionou macio. Espero que dê pra ouvir no áudio aí, né, galera? Que não tá batendo nada, o motor tá tranquilo. Ontem eu deixei ele funcionando aí, até acionar o eletroventilador. Ainda não andei no carro pra ver se ele não tá batendo saída de pistão. Pra mim tá tudo ok, não bateu hora nenhuma. Mas eu vou fazer o teste, né? Sair no carro, fazer o teste pra ver como é que tá o carro rodando aí. Perfeito, galera, então eu vou sair nele e fazer o teste aí, vocês vão comigo aí. Aí fazendo o teste drive aí no Corsa, subindo a ladeira, tá subindo tranquilo, o motor tá na temperatura normal. Só tem uma coisa aqui que o dia que eu trouxe o carro eu já percebi, eu nem falei nada pra cliente, ela não relatou. O carro tá com o freio muito ruim, tá freando só a roda do motorista, olha pra vocês verem, eu vou dar uma frenagem aqui, ó. Tá vendo? Travou só a roda do motorista. Não tem freio. O pedal, galera, tá lá embaixo. Então eu vou ter que relatar isso aí pra cliente. E numa manutenção aí posterior, arrumar isso pra ela. Porque agora, esses dias agora eu não vou ter tempo, porque eu tô com os carros agendados pra poder fazer. Mas o ideal aqui era ela parar o carro e depois arrumar esse freio, porque tá muito perigoso andar no carro sem freio. Freio de mão até ele tem, tá segurando bem. Mas o freio de pé tá freando só a roda aqui do meu lado aqui. Beleza? E o carro tá bom, o motor tô sentindo força pra subir. O carro 1000 subindo as ladeiras tranquilo. Então eu vou voltar pra oficina lá e a gente finaliza aí esse dia de mecânica com vocês aí.
de volta na oficina. O motor tá tudo ok. Motorzinho gostei, tá com força. Não tô ouvindo nenhum barulho aí no motor, né? Parte de, vamos dizer, a parte de baixo aí seria saída de pistão ou motor rajando, como se diz. A pena que vocês viram aí, né, no vídeo anterior, os proprietários desse carro não cuidaram aí com troca de óleo, o carro já tá com borro no motor. Teve um comentário no vídeo, deixa eu ver quem que é aqui e já falo com vocês. Tô confirmando aqui, lendo o comentário, é do Carlos. Ele fala aqui: parabéns pelo trabalho, não seria bom dar uma limpeza na gaiola? Até seria, ô Carlos, mas eu evitei de mexer, porque fazer a limpeza ali eu teria que tirar o kart, certo? E o orçamento já estava apertado aí pro cliente, então não quis prolongar aí o orçamento aí do carro. E tem mais um comentário aqui. O Ronaldo Marangon fala assim: uma pena que tenha borra no motor, agora que seria o caso de usar um frouxo da Kobe para ficar limpo, com comando e tucho e balancinhos novos. É verdade, Ronaldo, seria interessante fazer essa limpeza. Tem mais um comentário que eu queria ler aqui. O Anderson Bruno, ele fala assim: Marcelo, isso foi ocasionado por um uso de óleo errado? Sim, Anderson, foi com certeza. Muita gente usa o óleo errado nesse motor. Usa o óleo mineral 20W50 e na verdade esse motor já você pode usar o 5W30. Pode usar o 5W30 para não ocasionar essa borra aí no motor. Perfeito? Então é isso aí, galera. Vou encerrar aqui o dia de mecânica com vocês. Como eu disse, vou informar para cliente sobre o freio do carro. Tá freando só essa roda aqui, ó. E vamos ver aí numa posterior manutenção aí se vai resolver arrumar esse sistema de freio que tá bem crítico aí no Corsa. Beleza, galera? Então quem gostou aí, ó, deixa aquele like. Quem não é inscrito, que se inscreva no canal aqui ou manda essas bolinhas aí de cima aí no final do vídeo. Valeu, até o próximo dia de mecânica.